Oi, gente! Uhul! É nesse clima de carnaval aí, ó. Estamos aqui hoje na festa Bichos da Oniso. Uhul! Adoro bichos! Vem pra cá, pra mulherama, vai ser pra derreter, festa da semana. Vem pra cá, pra mulherama, barulho todo dia, pinta de bacana. Carnaval é época de pegar geral, pega mais o ano inteiro. Com certeza, carnaval é tudo, carnaval é pegar todo mundo. Geral, geral, todo mundo curtindo, e é isso aí, top. Pega todo mundo mesmo. É só folia. Geral tanto assim não, mas eu pego. Não, eu não acho que seja pegação geral. Acho que quem pega é quem quer no carnaval. Ultimamente, as mulheres estão muito dadas por causa do carnaval. Também ajuda muito. Mas assim, é carnaval, entendeu? Então acho que a gente tem que curtir. Não tem que reprimir ninguém. E é isso aí. Carnaval é folia. Ai, meu Deus, não tô valendo nada, bicho. Depende, não é assim. O instinto do carnaval é mais você se divertir e aproveitar mesmo com seus amigos, não ficar nessa coisa louca. Peraí, peraí. Olha esse beijão! Agora você consegue pegar geral desse tamanho, né? Você gosta de um nego alto, velho? Não. Mas desse tamanho você gosta... As meninas vão pirar em você desse tamanho. Dá um beijão. Ô, vai balançar, a festa vai rolar. Na República ou na rua é muita condição. Galera, azaração, o trem vai ficar bom. Pega, continua, o bicho vai pegar. Mulher não vai faltar, levanta o som do carro e cai na bebedeira. Pegada quente, galera envolvente. Esquema tá montado, é mulherada de primeira. Vem pra cá. Bom, agora sinceridade, aquela história assim. Um amigo meu tal, estava lá no Holly Rola, com a guria e tal. E aí, ó, na hora, pá! Era travecão. Folia de gude? Ainda não! Cara, eu conheço um amigo meu, eu posso falar o nome? O Du Porangaba. Conhece o Du Porangaba? Velho, eu sei essa história! O Du Porangaba aconteceu isso com ele, mas comigo não. Gente, eu não conheço ele, mas eu sei essa história. Do Todinho, companheiro de todas as aventuras. Uhul. Eu falo e assumo que foi ele. Tá aí. Ele falava assim, era um negócio tão bonitinho, ele fala. É, eu sei. Era um negócio tão bonitinho, mas tão bonitinho que eu não aguentei. Não, tá doida? Isso. Não, será? Não tem como não saber. Dá pra reconhecer antes. Dá pra reconhecer. Mas às vezes tem muito homem que desfila aí com menina, que na verdade é menino. E não sabe, porque o cara bebe demais e o cara se perde nas coisas. Isso acontece, eu já vi, inclusive nos bares aqui em Sorocaba. Gente, tô chocada, babado! Antes só do que mal acompanhado. É, então! Saí de que jeito, se nem sei rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher. A flor da noite na boate azul. Uhul. Um abraço pro Cristiano Araújo atrás lá. Aê, nosso câmera! Eu tô com o Cristiano Araújo! Olá, boa noite, Sorocaba! E aí? Mente pra mim! É o que eu gosto! Quanto mais você me ilude, mais eu te adoro! Menina indecente, que finge ser careca, e é desse jeito eu te provoco! Vai! Mente pra mim, é o que eu gosto! Quanto mais você me ilude, mais eu te adoro! Menina indecente, que finge ser carente, e é desse jeito que eu te provoco. Mente pra mim, é o que... Me repara uma coisa, é verdade que o ano só começa no Brasil depois do carnaval? Depois do carnaval, é só isso! É assim, depois do carnaval, daí começa o ano. Você que é gerente da casa,
Ele vai vendo o poder, vai vendo, eu tô agarrado. Eu ia te chamar de delícia, mas você ia me ficar bravo. Então faça um convite pra que a galera venha curtir aqui a festa, venha curtir a Balada do Citar e também o restaurante. Venha curtir a Balada do Citar todo final de semana, vocês não vão se arrepender. Sem dúvida. Ah, eu já não sei o que fazer. Duro, pé rapado, com salário atrasado. Já fui despejado, o banco levou meu carro. Agora vou conversar com ela. Será que ela... E você gosta de tocar nessas festas realmente universitárias em que vem o público da faculdade? O bacana de tocar em festas universitárias é que o sertanejo que eu faço é um sertanejo universitário, né? Então é bacana que você consegue conciliar a minha música com o universitário ali, no, ali presente na balada. O alvo direto, acertando na música. Bem por aí, é bem bacana. Então acho que como o sertanejo está crescendo bastante, a gente procura fazer essa coisa mais da moda mesmo, né? Procura misturar funk, dance, toda essa coisa que o universitário gosta. Aí, e a verdade é uma só, o universitário é o melhor público de balada que existe, né, bicho? Realmente. Concorda que as universitárias são as mais chuchucas? É que, na verdade, elas estão chegando, tudo novinho, tudo bem ajeitado ainda, né? Será que quando acorda são pindorba ou não? Cara, vai saber. Eu acho que tem muito fake por aí também, viu, velho? Tem fake? É como aquele povo diz, né, meu? Você não é nem tão bonito quanto a foto do Facebook, nem tão feio quanto a foto da RG, né, velho? Exatamente, parceiro. Paz, amor, muita vibe positiva nesse carnaval pra vocês. Curtam, mas com consciência, tanto na direção pra dirigir, quanto pra fazer amor. fernandomancha.com.br, lá você encontra tudo sobre mim. Lepo, lepo. É tão gostoso quando eu o lepo, lepo. Olha a cabeleira da bebê. Será que ela é? Será que ela é? Traveco! Só que é não! É isso aí, galera! Esse foi mais um Balada Mista!